a partida do Ben Schiff contra o Bruno? Vamos que vamos. Estamos aqui, pessoal, na nossa segunda rodada do Modern Reality. Estamos acompanhando a partida do Ben Schiff contra o Brunorma. Brunorma, sei lá, é isso aí, né? É Brunorma. Brunorma. Né, o Bruno Almeida, que estava com a gente aqui no chat, né? O Thierrys e o Luciano já criando a partida também. Brunorma aqui, que já revela um Lurrus pra gente. Enquanto isso, o Ben Schiff não vai revelar o... Tá sem Orion, o Ben Schiff? Tá sem Orion hoje. Será que é aquela versão dele de humanos louca? Ah, não, porque também aquela versão humanos louca dele usava Lurrus. Uai. Nossa, será que ele voltou às origens? Vai ganhar vida infinita? Piraca. Pior que... Será que vai ser um Mono White, só que sem Yorion dessa vez? Sem Yorion dessa vez? Pode ser um Defentex sem o Yorion. Tradicionalzão, hein? Uhum. Nossa, um Lurrus com mana azul. Eita! Que brabo! Eu estou realmente curioso. Estou realmente empolgado para essa... Nossa! Ah, boa! O B1000! E o Bait falou assim, nem a pau. Mas nem a pau. Isso. Pode ganhar um terreno, não tem problema, mas eu quero meu deck comigo. Não, detalhe, o Bruno deu sorte, então aí, né? O Bruno Arma deu sorte de não pegar o Yorion do Bait aqui. Com certeza, o Bait nesse momento deve estar tipo, putz, eu quero meu Yorion. Cadê o Yorion que não veio dessa vez? Nossa, e o Bruno... Não tinha outro caranguejo. Não tinha nada, né? Ah, é que ele pode, de repente, fazer aquela carta que cicla. Ah, comprar sim. A Mila 8, mas eu não sei se eu vejo muito motivo de fazer isso no passe. Poderia, de repente, achar fazendo... ele fez isso mesmo. A Mila 4, eu falei 8, eu falei errado. Mas, de repente, poderia ter feito isso no próprio turno pra, de repente, achar um... Push na Giver, será? Não. De repente achar um caranguejo, né? Um Ghost Quarter pra destruir o terreno do Bent e usar aquela mágica de milar 14, 13. Mas assim, tem várias. Pântano. Cara, que nem assim, o Bruno, ele não ia adivinhar que ia vir um PF, claro. Uhum. Mas dá pra fazer o Crab sempre na 2 aí, né? A menos que você tenha outro Crab na mão. É isso que eu achei estranho. Porque uma das coisas que eu já vi bastante do B1000 é você não faz o Crab na 1 se você não tiver outro Crab na mão. Sim, sim. Porque você faz o Crab na 1, se o oponente não tiver uma resposta, ele já vai voltar milando 6, né, praticamente. Quer dizer, praticamente não vai voltar milando 6. Exato. Então... E tipo assim... Não precisa, né, do Crab na 1. Ah, com certeza. O Bent tinha uma mana branca em pé ali, era quase certeza que era o PF. Sim. Mana branca em pé é... Eu ia... Basicamente, pedir pra levar um PF, né? Sim. Eu tava na dúvida, o que o Bent de Skiff ia buscar com a Stoneforge? Porque uma das cartas fundamentais também do B1000 é o Taças, né? Taças... Uhum. Opa, procurou Mila 13. Aqui trabalhamos com isso. Ah, é isso. O Taças procura... milou já a... Como é que fala? Battle School não, né? Ainda não. Ainda não. E nem a Caldra. Sim. Vixe. Afogou a Stoneforge, rapaz. Vixe. Já procurei mesmo, vou procurar mais. É isso. Já, se tiver mais, usa. Cara, eu vi um vídeo uma vez que o cara com esse arquivo trap ele ganhou na 0. Porque o oponente começou 1. Não na. É 0 dele e 1 do oponente, né? O oponente começou de mana. Porque essa arquivo trap mila 26. Mila 13, né? É, 26 e 52. Aí eu não lembro direito o que o oponente fez. O oponente meio que fez mana. Sacrificou, fez alguma coisa assim. E na volta ele não tinha mais carta. Caraca. Não, só se for tipo um Dread, né? Um Dread dá. Dá pra matar o Dread na 2 aí. Deixa eu ver. Arquivo, Trap, turno 0. Vamos ver se eu acho.
Coin Crab. E agora? Opa! Dois caranguejos, hein? Fatland com dois caranguejos. Meu Deus. É... E o pior é que o Bench aqui não consegue nem... É. É... Nossa, a Caldra já foi milada, então assim... O feitiço lá pode ser GG. Sim. Ah não, se bem que ainda tem o... O Batterskull. Batterskull. Não, e detalhe, né? Foi tipo, o Bandkiff já usou o PF? Pera aí, deixa eu fazer os dois caranguejinhos aqui agora. Vou... Vai dar mais 6 em resposta a Skyclave. É, mano, esse jogo aqui é só se o Bruno Norma comprar muito mal ao longo do jogo. Porque o Bandkiff agora já tem só 18 cartas no baralho. Uhum. E pior que o Bruno Norma, né, o Bruno, ele, se comprar terreno, não é de todo ruim, porque já vai milar 3. E o Bent com 18 cartas, 3 cartas é muita carta. Vai anular? É, anulou. É, eu acho que aqui não tem mais volta pro Bent, pra ser sincero, porque uma das cartas que poderia fazer com que o Bent ganhasse seria a Caldra completa. Porém, a quadra completa está fora de jogo. É. E a espada sem nada, nem ninguém ele para equipar. Solitária. Pois é. Né? E... O Derek mandou aí a justificativa que poderia ser, né? Fazer o Crab na 1 para deixar o Draw in the Lock de backup na 2. Uhum. Né? O Luciano já colocando aí a sua revolta contra o B1000. Sim. É, se ele tivesse o Drawing the Lock, podia ser mesmo. E assim, tipo, contra mil, é que, cara, é muito engraçado porque o que acontece? O que a rapaziada tá fazendo? Tá jogando com 14 cartas no side, e uma dessas 14, no caso 14, porque uma é um tipo Enhaku da vida. Sim. Nossa, e outro counter? Mas aí também o Bruno escolheu a mão que ele queria, né? Boa! Aí... Acho que agora a gente não tem nem mais um condition aqui, pra ser sincero. Vai dar nem tempo de bater aí. Não, aqui um terreno já vai me dar mais 6 cartas, vai pra 11, então... É. E o Field of Ruin ainda? Ah, não, é... O claro... É, não, sim. Vai me dar mais 6... 12 agora. É, acho que GG, né? O que foi? 5 cartas no deck? É, porque ele vai matar. Ele vai destruir o terreno e vai buscar mais um. Então vai milar 12. Vai a 5. É. 5, acho que não, nem sei. Cara, não tem clock de 5 turnos pra tirar 19. Não, a não ser que dê. Porque a espada, você compra a carta também. Então... Sim, obrigado. Não tem mais como o Bent voltar pra esse jogo, não. É. Não tem mais como não. O Kiff não vai procurar terreno, claro. Né, tipo... Não, tô de boa aqui. Porque procura, né? Daí você tem que procurar pelo menos. É, não, você procurar não achar... sim, né? Achar já é outra coisa. É. Cara, e é muito engraçado a imagem, Martinez. Eu vou te mandar no Whats. Cara, porque quando você tá de você joga com 60 cartas, você faz mana, né, pet, sacrifica, compra 7 no caso, tá com 53. Ah. Mana, pet, 52. Procurou? Mila 52 aí. Nossa! Com as 4. Aí o cara mostrou aqui, ó. Mandei no seu Whats aí. Imagina você fazer isso no turno 0 seu. Nossa. Não, e detalhe. A foto, o cara ainda fez um draw, né? Uma cantrip morre na sim, hora. Sim. E mas resposta sua, cantrip, você morre aí, por favor. É, você vai fazer uma cena no vídeo e comprar uma carta? Mas faz o seguinte, você tem 52 aí no seu deck, né? Mila elas. Só pra fazer um teste. Só pra gente ver o que acontece aqui, rapidão. É, só... Vamos ver se o Mol buga.
É, vamos ver aí, né? Eu não sei de onde o Bandkiff quer tirar essa vitória, não. Porque... muito, muito difícil aí. Ele fez o Ghost Quarter no terreno do Bruno Norman. Ele pra morrer desistiu, já. É. Fatal Punch, só pra mostrar que escolheu as cartas mesmo. Outro Draw in the Lock? É que Draw in the Lock não pode mais, porque... Ah, é, tá certo, azul. Pronto. É isso. Acabou. Zero na mão, zero no deck. Tá de boa. Cara, mil é um deck assim... legal pra quem joga, mas irritantíssimo pra quem tá contra, né? Demais, é como o Luciano comentou, né? Ai, ai, velho. O vulgo Elinaldo mandou: todo castigo pra jogador de mil é pouco. Que isso? A galera odeia mil mesmo. Porque um deck, perder os seus recursos é muito ruim mesmo. Agora, você tava comentando uma coisa que a galera tá fazendo. Tem uma galera usando um Enraku no sideboard aí, só pra assimilar, volta tudo, hein? Uhum. E o Enraku ainda se protege, entre aspas, contra o Taças, né? Que exila, vai exilando as cartas do topo até dar um custo 20. O Enraku trava bem isso aí. O pior é que assim, o problema é que você provavelmente não... Essa carta tá jogando justamente por causa disso, Martinez. Não é que trava muito bem isso. Porque se você conseguir exilar o Renraku, tá ótimo. Porque é uma cópia que vai no deck. É. Então você tendo essa uma cópia sendo exilada, você garante que você ganhou, entendeu? Então não tem muito... Essa... Eu sempre esqueço o nome, não sei se é taça, é... Como que é? Cadê? Deixa eu ver aqui. Eu sempre esqueço o nome dessa carta. Se é taça? Eu acho que não é taça, é outra coisa. É parecido com taça, eu sempre confundo. É. Exato. É um nome bem próximo de taça. Mas... se você consegue exilar o Enraku nisso, o Lamog, seja o que for... É taxa. Mas se você consegue exilar o Enraku nisso, é um sonho. Porque agora você só precisa exilar o resto. Milar o resto, né? Exilar o resto. Você só mila. Sim. Aí o ruim é que quando você não sabe, né? Você vai tentando milar. Mano, se acertar um Enraku no meio do caminho, cara, aí é GG. Porque você vai perder metade dos seus recursos tentando milar o oponente e ele vai embaralhar esses recursos. É que também o deck do Mil, ele tem usado também aquela extração cirúrgica pra exilar no trigger do Enraku. E também tem a questão do... Cálice pra 1. Nossa senhora. Não, mas se bem que Cálice pra 1... atrapalha ambos aqui, eu diria. Não é aquele Cálice... O cálice pra 2 com certeza seria melhor, porém não tem como, né, no momento. Sim. Oh, mandar um salve pro Hércules chegando com a gente. Eu esqueci de trocar a tela. É isso aí. Bicho, esse cálice pra 1 aí não vai demorar muito tempo pra sair da mesa, não. O cálice pra 1 de um lado, explosivos pra 0 do outro, os dois, 80 km por hora. Martinez, você não sabe o que eu recebi aqui no WhatsApp, cara. Um dos principais shoppings aqui da cidade entraram pessoas armadas, cara. Caramba, perigoso. Pois é. Opa, Skyclave do lado do Bandkiff. Vai dar algo no Craig, né? Não tem nem porquê exilar os explosivos aqui. O explosivo já vai ser destruído. Exilar o Clarecrab. Mesmo porque tem que aproveitar, né? Já que o Bruno não tá com a mana preta ainda pra... ou punch, ou até um counter. Que o Kiff já tem 3 cartas no grid. Sim.
E o Bench... Cara, esse árbitro leonino podia ser muito bom nessa match, né, o Martinez? Nem justamente pra, tipo, o Bench conseguir minar os terrenos do Bruno. Mas justamente pra ele não procurar. Aham. Você vai procurar, não quero, não vou pagar dois. Ah, mas não quero. Não quero. Tô bem aqui. Fique com seus arquivos traps mortos. Sim, não sou curioso pra ficar procurando as coisas, então eu estou tranquilo. Olha o ruim Krabby aí. Oh, Rest in Peace pro lado do Bandkiff, hein? Bom, o que que esse Rest in Peace mostra pro Bruno, né? Porque você pode extrair algumas informações disso. Tem um Rest in Peace ali do outro lado, o Bench não usa Eldrazes, que voltam pro deck. Então... Rapaz, Tribal de Skyclave. Tribal de Skyclave. Se por um lado é Tribal de Caranguejo, o Bench faz o quê? Tribal de Skyclave. E agora, finalmente, o Bench que vai conseguir dar um ataque no Bruno. Depois de 12 turnos, 8 do outro, 4 desse. Quer dizer, depende, né? Se o Bruno tiver um Fatal Push, ele pode destruir o Skyclave ainda. Não, mas ele tem que ter... Ah, é sair do campo de batalha, né? Sim. Ah, não, então pode. Não é morrer, né? Sair do campo de batalha. Não. É, será que o espírito será empurrado? Acho que sim, hein? Foi empurrado. Cara, a galera do Magic não perdoa nada, né? É empurrão no fundo do mar, é empurrão nos espíritos. Uhum. A galera não perdoa nada. Rapaz, mas não é pro Ronaldo não, mas esse Bruno Orma aí também tá escolhendo o que compra, hein? O Bruno tá. Cara, isso me cheira a sorte de campeão, viu? Eita, será? Será que eu ziquei? Espero que não. E o Bruno já ganhou o Pioneer, hein? Foi ele que levou o Pioneer? Foi. Tá não, voando. Foi o Pauper de ontem. Pauper. Foi o Pauper de ontem. É, Field of Ruin pra Field of Ruin. 13, 26, 39, quantas será que serão? Só tem 3. Cara, imagina Mila 39. Ia ser... Opa, 13 já foi. 13. Cadê? 13. Ah, só 13. Nossa, se ele mina 39, é pouco. Pode... É, 13 é pouco, tem que pular mais, pô. Vai, mais 13 agora, Bruno. Era pegadinha do malandro, vai. Mostra pra todo mundo que era pegadinha do malandro, você quer milar 26. 26 tá bom. É, 26 aí já aceitamos aqui. Cara, 26 é metade do deck, né, considerando que você comprou 7 iniciais. Uhum. É, o Vulga Rinaldo mandou, né? O nome disso aí é More Premium, tá com assinatura em dia, eu concordo. Opa! Vixe, essa espada pode ser boa. Será? Porque assim, agora o Bruno, ele tem que ter Fatal Push pra matar o Skyclave. E a Skyclave bate 6, porque se eu fosse o Bent, eu ignorava a ilusão. Sim. Dá os 2 de dano no Bruno e dá... Porque assim, são 3, 4 turnos, o problema é que são 4 turnos, né, cara? O Bruno consegue te matar em 4 turnos. É difícil mesmo. Skyclave bateu, 2 de dano, direto na face. Opa! Cara, reciclar, milar 4. Bacana. Você compra carta milando oponente. O deck do Mil, ultimamente, ganhou algumas ações muito boas. Então, sim, ficou muito redondinho o deck. Cara, esse é um deck que vem sendo construído aí há anos, né? Uhum. Porque se você for ver, por exemplo, o Izzet Murktide. É um deck de Mega 2. É. O deck lançou Mega 2, o deck foi criado. O Defentaxis veio tendo algumas alterações ao longo do tempo. O Mil, cara, são todas edições diferentes. Você não vê praticamente nenhuma edição igual. Sim. São todas as cartas de edições diferentes. Ou seja, você vê que o deck foi sendo possível ao decorrer de todo esse tempo. Então, muito legal. Uhum.
Agora o Bendy fazendo um Rest in Peace aí, é, provavelmente pra parar os Draw in the Lock do oponente. Não sei se... Ele locou o Draw in the Lock. É. Não sei se é lá aquele grande sideboard aí. Às vezes é o sideboard que temos, né? Não é o sideboard que queremos. Sim, com certeza. Porque essa espada também é boa agora, Martinez, porque ela vai tirar o caranguejo. É. O clock fica na mesma, né? Ele teria que dar dois ataques ainda. Só que aqui, pelo menos, ele se livra do caranguejo. É, e força o Bruno a estourar a Fatland agora. Sim. E, ou seja, o Bruno não tinha Fatal Push, porque ele poderia muito bem ter feito o Polutant Delta pro Fatal Push e impedido dano. Uhum. Isso você, o Bent já sabe que o Bruno, pelo menos agora, não tem o Fatal Push. É, o Bruno tem uma carta só na mão, né? Uhum. Acabou, finalmente, né? Acabou o gás do Mew. Que se assemelha um pouco o Burn nesse sentido aí. Sim, sim. Porque aqui o Bruno, agora, por exemplo, com o caranguejo em campo, o terreno não seria um draw tão ruim. Porém, ele não tem nem um caranguejo mais em campo. Sim. Então, terreno é um draw horrível. O que ele vai fazer? Ah, tá. Estourar o Field of Ruin. Aproveitar o máximo que dá. E o... Só que o Keith pode usar o Ghost Quarter, né? É, porque... Como que é? Cada jogador é uns... É, o Bent pode usar o Ghost Quarter? Pode. É, pode. Sim. Tira o alvo. Só o Bent procura. O Bent já iria procurar de qualquer jeito, né? Por causa da Field of Ruin. Então, de repente, arrisca pra salvar três cartas. Sim. Vamos ver se o Bent que vai decidir isso. Ou se ele quer ter quatro manas também, né? Vai de cada um. Às vezes ele tá olhando. É. Fez o quarteirão. É, já salva três cartas. Três cartas aqui é muito importante, então... Sim. Por exemplo, o Bruno tem uma carta na mão e tá no top deck. É isso que eu ia pensar. Inclusive, o Bent Keefe nem olhou, nem quis pegar a planície não, pô. Uhum. Isso. É, só que agora ele vai procurar com a Stormforge, né? Ou também não. Ou só colocou pra tentar bater. Não, então, ele procurou. É, ele procurou. Mas é, o Bruno não tinha o Field, né? O Archive Trap. Uhum. O Bruno está a dois turnos de vida. E o Bendy que ficou apenas 16 cartas no deck, hein? Pois é. E 16 cartas aqui é... Assim, tem a taxa e tem até o Sanity, o Fractured Sanity, né? Esse Fractured Sanity eu acho que seria teoricamente letal aqui se bobear. Lanterna, entendi, mas... Lanterna é pra tipo... É, os Eldrazizão. Deixa ali, se cai o Eldraz eu exilo, se não cair de repente eu dou o draw. A lanterna também pode ser uma alternativa ao... Surgical Extraction. Pode ser também. Mais baratinho. E assim, a lanterna volta com luz, no pior dos casos, então... É, fica dando dois draws aí. Uhum. E é isso. É. Ele tem que milar 14 cartas ou GG. Tem. Em como? Árbitro Leonino. Essa questão, como tem? Tem o... A Fracture Sanity, tem o... Até a própria Archive Trap, de repente. Uhum. Ué? Meu Deus do céu. Hã? Não entendi. Será que ele tem no... Não entendi também. Isso aí era legal. É, me exilava tudo, exilava as 14, né? Sim. Pra dar emoção.
Pra dar emoção. Pra dar emoção. É. O Bruno vence a match.